É um grupo novo que vai estrear aqui. Eles dirão de sua justiça, não sei se é música pop, se é música tradicional portuguesa, se é música daquele lado das profundezas do inferno, também pode ser, não é? Eu sei, é que eles estão aí. Ah, espera aí. Ele está a chamar o primo dele, está a ver? Mas eu não sou primo dele. Eu sei, é que eles estão aí para agradar a todos. Os Pirigalinhas, uma salva de palmas para eles.